mesmo dia. Galera, pega a visão, mano. Vídeo novo se iniciando, estamos investindo aí na nossa empresa. E fechamos já um dronezão, rapaz. Explica pra nós aí, o que é esse drone aí? Pega ele na mão. Isso aqui é uma Mavic Mini 2, mano. Ele vai a 10 km de distância e 500 metros de altura. 4K o brinquedinho, ó. Cabe na mão. Cabe no bolso. E a manutenção dele, pai? Não é difícil, não? Não, a gente faz manutenção. Você faz também? Dá o treinamento, faz tudo. Então, tipo assim, mano, se eu que seguro aqui, pai. Se eu quiser comprar um drone e ficar com medo de quebrar, tô suave, você vai resolver a parada. Tá suave, assim, ele é bem seguro. Você vende drone também? A gente vende também, dá o treinamento, faz a manutenção. Uma parada dessa, tipo, bateu aqui, quebrou, não? Não. Tem alguns que ele já tem um sensor anti-colisão, então ele não vai deixar você nem bater na parede. Ele volta. Ele volta. Você vai tentar bater na parede, ele não vai deixar. Então dá pra fazer uma imagenzinha lá à noite, pra galera, é de madrugada, a imagem fica boa? Fica boa, mano. Mesmo agora, à noite? Mesmo agora. Eu filmei o Banespa esses dias, de madrugada. Ele até me mandou aqui. Então fala pra galera da sua empresa aí, tem isso aí, esse é o puro. Esse aqui é o Zoom já, né, mano? É o novo atual? De... Não. É um dos últimos que saiu. Tem o Pro também. Isso aqui é desse aqui, é isso? Esse é desse, então você encaixa o celular aqui, mano. E coloca o seu smartphone, baixa o aplicativo e tudo que o drone estiver filmando, ele vai transmitindo pro seu celular. A uma distância de até 10 km. Ixi, Maria, vamos ver essa máfia aí, pai. Olha o tamanho. Será que é pequena? Opa, como que é o nome da sua empresa? Drones Brasil. Drones Brasil, vou deixar o WhatsApp, Instagram, pra você que quer. Vocês fazem curso também, tipo, mano, eu tenho dinheiro, eu quero aprender a pilotar um drone. Tu ensina lá, tem mal? A gente ensina tudo, independente se comprou com a gente ou não, a gente ensina. Pô, legal pra caramba, mano. Eu manjo muito, né? Nós vamos aprender. Nosso câmera aí da empresa vai aprender hoje ali, pô? Vou aprender, né? O cara vai dar um treinamento aí. Vamos lá, bota pra subir lá, pai, pra nós ir à noite? Vamos meter marcha, pai. É isso aí, mas galera, fora isso, ó, o pessoal tá tendo aula aí. É o Conde ali. Conde Zila, mano. O molecada tá como? Olha lá. Cara, a situação, tipo, o Toguro filmaram, cara, a situação dessas, velho. Né? Aproveita isso, velho. Né? Que um dia esses aí tá velho e vai falar, mano, foi por causa daquilo que começou toda a situação acontecendo. Com a partir daqui. Do mesmo jeito que eu olho pra trás e vejo, cara. Entendi. Você viu quem tá ali dentro? É o Conde Zila, né? É. Conde. Lamos Trump. Legal. Pensou nesse contato, né? Pô, João. Será? Bora. Sei, Luan tá ali, tá dando. Tá dando aula ali, pega a visão. Pode ser que fica pra pegar. Fica pra pegar, velho. Será que pediu opinião? Tem música nova? Tem, fiz ontem com os meninos. Sabe cantar já? Sim. Vou cantar pra ele. É eu, Chamate. O Caio e o Levi. Alice no País das Maravilhas, o tema. País das Maravilhas? Aqui, essa mina aqui mesmo, por exemplo, a Rafaela. Oi, e aí, beleza? Canta muito, Conde. Obrigada. Tipo, mano, o mais legal de tudo é que é só pessoas com talento. Mas ao mesmo tempo são pessoas que têm sonhos. É brincadeira da parte. Na realidade, vai ouvir agora, pai. Não, brincadeiras da parte. Opinião do Conde aí, pai. Só que seria legal. Cadê o violão? Seria legal se tivesse um violãozinho, né? Tá ali, pai. Ah! Veio o violão. Cadê? Tira a boca, né? Tira. Do nada abraça o violão. Explica a história dessa música aí. É País das Maravilhas? Como é? Ontem fez uma música eu, Caio, Tiamat e Levi. Alice no País das Maravilhas. Só que essa é uma que a gente fez com beat, não é com violão. Então canta uma música aí com violão sua, que você acha foda pra cantar pro Condzilla. Imagina! Canta essa aí, porque todas as músicas a gente já gravou dela. Já gravou o quê? Não, já gravou. Não, mas no violão, pro Condzilla ver e ver qualquer ideia. Isso daqui nem pro público ver em si. Vai pro Condzilla ver a situação. Eu quero que você cante o melhor que você tem, finge que você tá no Ídolos agora e você tem só uma oportunidade de fazer a história. E é eita! Isso, é tipo isso. Vamos cantar, beleza. Pode já? Melhor música, sim. Vou cantar na melhor música. Da hora. O dia que ficou comigo já falou pra mim que curtiu o meu cabelo e o
jardim. Eu sei que não é fácil não se apaixonar. Nem quero compromisso, eu não quero namorar. Eu vou ter que confessar. Não quero te amar. O jeito que me olhou já deu pra entender tua intenção, meu amor. Já deu pra entender, meu amor. Nem vem com esses papos de que a gente combina. Mas eu sinto muito, não sou dessas aí, vida. Sei bem que me quer, não vou render aos teus encantos. Tô mandando papo, então não fica em cantos. Oh, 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 oh. Vai ter que aprender as regras do rolê. Um, não se apegar pra não se apaixonar. Dois, não mandar mensagem porque é sacanagem. Três, esse não dá mole pra não cair no golpe. Pra não cair no golpe. Quatro, eu nem vou falar, já dá pra imaginar. A gata tem estilo, mas não é pra namorar. Não pode se apegar. Eu vou ter que confessar. Não quero te amar. O jeito que me olhou já deu pra entender tua intenção, meu amor. Já deu pra entender, meu amor. Vai ter que aprender as regras do rolê. Um, não se apegar pra não se apaixonar. Não pode se apegar. Essa música você tá falando pro cara não se apegar, isso? Isso. Sua mãe já viu essa letra? Já. E ela não falou nada, não? Curtiu. Muito bom, muito bom. Parabéns. Legal. O que você achou, pai? 17. Você é daqui? Guarujá. Que lugar? Sente Carvalho. Ele bota lá, que lugar? Sério? Sim. Estudei lá, pô. Sério? É uma ideola lá. Caraca, em qual escola? Conceiçãozinha. Nossa, que legal. A mãe dela, sua professora! Ah, é que ela é muito nova. Minha mãe morreu tem... Caralho, minha. 11 anos, 12 anos. Eu será que você vocês conheceram a família do outro, olha só? Sei. Não, se você tem irmão, irmã? Tenho, minha irmã tem 19 anos. Luana Carolina. Agora já todo mundo se conhece, né? Uhum. O que você acha, pai da mãe? Talentosa, menina. Lá da quebrada, mano. Diferente, né, mano? Na baixada, ah. Diferente. Levada diferente, as ideias. Obrigada. Tá morando aqui em São Paulo agora? Uhum. O Conde, eu até falei pra ela que esse estilo que ela tá cantando é voz e violão, é a vibe dela. Sabe aquele bagulho tipo a Maria Gadu? A dupla Ana Vitória. Como é o nome daquele cara, aquele... Vitor Clay? Não, não é o Vitor Clay. Qual é o nome dele? Que ele tem um cabelo grande também. Puta. Tem uma barbinha. Teve até uma tretinha com a Ana Vitória. Thiago York. Essa vibe. Eu imagino você e Thiago York fazendo um clássico juntos, por exemplo. Tá legal? O que você acha, pai? Pô, mano, fiquei impressionado em trombar uma mina da minha quebrada aqui. Tá ligado? Olha como o mundo é louco. Mas uma menina da quebrada com talento ou sem talento? Com expectativa de... Muito talento, muito talento. Nossa, muito obrigada. Ai, que nervoso. E o que pode ir contra o talento, pai? Porque às vezes a gente escuta vários MC, mano, cantando muito, e a carreira dele, pô... Ele até chega lá, tá ligado? Mas não mantém. Cara, acho que escolhas, né? Acho que as renúncias que a gente faz na vida, os nãos que a gente toma a decisão de tomar, né? Vou falar não para isso e aquilo. Acho que é o que conduz a gente pro caminho que a gente quer construir, né? Porque falar sim é fácil, né? Só que às vezes o sim não, acaba não levando a gente. Então, é renunciar. Por exemplo, ela abriu mão de alguma coisa para estar aqui em São Paulo. Família. Tá ligado? Acho que essa renúncia... Tô falando que essa é a renúncia certa. Mas a gente tem que renunciar muita coisa do que a gente gostaria pra gente conquistar algo lá na frente, né? Sim. O que você renunciou, pai? Na sua adolescência? Ah, uma porra de coisa. Tempo, amigos, família. Ficava muito tempo no computador estudando, tá ligado?
Eu lembro que eu morava lá no, na cidade dela. A molecada ia pra praia no verão e eu tava no computador estudando, trampando. Já tinha um estúdiozinho assim, tipo esse assim, tá ligado? Ah, o cara tinha um desse, ó. Quantos anos atrás? Não, viado, não era assim não, mano. Era no meu quarto, era no meu quarto, mano. É, meu quarto, mano. Assim, meu primeiro um bilhão. De molecada lá pra gravar música, tá ligado? Meu primeiro bilhão de inscritos, pô. Foi agora, em 2012. 2011. Nossa. Tu era o quê? Produtor musical ou não? Mano, eu tentava de tudo. Tentava cantar rap, tentava produzir música. Produzia muita música no Fruit Loops. Você mesmo? Eu mesmo. Caraca, pai. Como você se achou no clipe? Cara, na real, eu sempre quis viver de música, né? E eu achava que era cantando. Depois eu vi que, não, acho que é produzindo música. Comecei a produzir muita música. Aí, putz, as músicas não estavam virando também. Aí minha mãe morreu. E eu peguei uma grana e fui estudar cinema. Caralho. Fiz curso, não fiz faculdade. E aí vim pra cá, pra São Paulo. Renunciei, tá ligado? Onde a gente falou, mano, pega essa grana, compra um apêzinho, sai da quebrada e tal. E eu fui estudar. Cara, você não comprou AP e foi estudar. Outra dúvida rápida aqui. Por que funk? É. Poderia ser, sei lá, rap? Cara, acho que o funk que acabou me escolhendo, tá ligado? Uma coisa que eu acho legal no funk é que não importa de onde você veio, quem você é, sempre, se você tem alguma coisa pra somar, você é muito bem-vindo. Nos outros gêneros não é tão assim. Não é tão assim. Acho que o funk e o sertanejo puxa esse bonde aí, tá ligado? Tipo, muitos outros gêneros... É, se o talento ali, se o artista estourou, a música tocou na rádio, a música tocou na TV, já vendido e tal. Ó, o público não torce tanto. É verdade. Meu pai, momento histórico, pai. Conde. Mano, é histórico pra mim toda vez que eu Toguro. Toda vez que eu encontro o Conde é histórico pra mim. Pra mim é histórico poder ter amigos grandes. Eu ser um cara grande e ter amigos grandes, eu falava pro Gordão que esse é meu sonho no começo da minha vida, né? Poder um dia falar. Sabe aquela sonho que todo amigo tem? De um dia chegar no restaurante e falar, ah, os caras brigar pra ver quem vai pagar a conta? Não, eu vou pagar. Não, eu vou pagar. Hoje em dia eu posso viver isso com meus amigos, tá ligado? Eu posso chegar no Toguro e falar, aí, Toguro, qual que é a meta? Puta, a meta agora é Lamborghini. E aí, Conde, qual que é a meta? Porra, a meta agora é transformar a Condizila no maior de todos. Não no maior do Brasil, maior do mundo. Tipo assim, poder ter amigos que têm esses sonhos, que nem eu, tá ligado? Que são... A gente poder crescer junto, não tem coisa melhor. Eu acho que você deve sentir isso também. Quando a gente começou, a gente só pensava em... Porra! Só ter um celular, tá ligado, irmão? Um carro. Só de ter uma Santa Fé, tá ligado? Que era do carro da época, que era foda. Só de... Uma Captiva. Só ter uma Captiva. Estilo com teto, cara. Estilo com teto. Estilo amarelo, pô. Corolão. Fala aí, era o sonho. O Civicão, quando saiu, hoje em dia poder conversar sobre coisas gigantes, com pessoas gigantes... Pô, irmão, meu sonho era... Eu falei isso pro Livinho, meu sonho era só conhecer ele e andar de jato um dia com ele. Falei pra ele que um dia eu sonhei que eu tava andando ele e o Pedrinho de jato. E hoje em dia, eu faço mais do que andar de jato com os caras. Eu sou um deles e estamos partilhando as mesmas vivências, tão veados. Sou um jato agora, né, viado? É, tá ligado, irmão? O jato é nós agora, né? Mas o... Em si, então, mano, você é louco, não tem satisfação maior. E poder estar aprendendo... E poder ver, imagina, um dia nós vai ver a Rafaela monstrona e poder falar, caralho, nós estava lá no começo e nós viu. Pô, da hora, uma satisfação.